Salve quebrada, bem-vindos ao vlog de número 45. Acabei de voltar da lavanderia, daqui a pouco eu tenho que voltar pra lá pra lavar a roupa de novo. Quer dizer, pra buscar as minhas roupas que já estavam lavando e agora eu tenho que buscar elas. Mas antes de eu ir buscar minhas roupas, eu gostaria de falar de um negócio que vem me incomodando. É um negócio que vem me incomodando há um tempo já. As pessoas se incomodando com o meu jeito de falar. As pessoas falam que eu falo igual um maloqueiro, que eu sou um indigente falando, falam que meu sotaque é uma bosta, falam que tem que parar de falar palavrão. Na verdade, vocês acham que o jeito que eu falo é pra tentar ser descolado, que isso é gíria de maloqueiro? Você tá totalmente errado. E são pessoas egoístas que só olham pra si mesmo e acham que o jeito que eles falam é um jeito só e só deve ser daquele jeito. Vocês estão enganados. Se você vai lá pra quebrada de Itaquera e os moleques vê um vídeo meu, eu correndo atrás dos meus sonhos aqui do outro lado do mundo, e os caras veem eu falando igual eles, isso motiva pra caralho, entendeu? Porque esse jeito que eu falo é o jeito que muita gente fala lá na Zona Leste, lá na quebrada. Não no centro, não em Alphaville, não na Vila Mariana, igual esses boy do caralho mora. Nós é da quebrada, entendeu? Então não vem desmerecer o jeito que eu falo, porque tem muita gente que me assiste que também fala igual eu. E isso é uma bandeira, isso é um fardo, isso é uma cultura, tá ligado? Então, ó, mais respeito na quebrada aí. Antes de eu sair de casa, rapidão, quero mostrar um negócio pra vocês. Algo que aconteceu essa semana. Como vocês sabem, no último vlog eu estava procurando quartos pra morar em Manhattan, porque a minha chefe aumentou meu salário. E tudo ótimo, né? A vida. Só que aconteceu um negócio na quinta-feira, muda tudo. Uma pessoa me chamou no Instagram falando: ah, tô indo aí pra Nova York domingo, vou passar aí 4 dias e tal. Vamos trocar uma ideia e tal, gostei dos seus vídeos, fazer um vídeo de repente, não sei o que. Beleza, né? Peguei o WhatsApp da pessoa, fui trocando ideia e tal, eu não sabia quem era a pessoa. E aí a pessoa mandou um áudio. Então, mano, eu quero muito saber seu momento de vida, as paradas que você tá fazendo, porque tem uma proposta pra te fazer. Depois desse áudio a gente conversou, a gente fez um FaceTime aí e apresentou a proposta mais ou menos de... uma maneira básica, a gente vai se encontrar hoje, formalizar isso. Mas eu continuo lá na rua, que agora eu vou sair. Pô, a quebrada tá bonita hoje, hein, mano. Esse horário aqui é top, é 6 horas mais ou menos, fica tudo mais bonito, pá. Antes de eu falar dessa proposta, eu gostaria de falar um pouco sobre a palavra struggle no inglês. E também tem outra palavra, palavra chamada hustle. Sei lá, a minha tradução pessoal seria: eu tô me dividindo em três pra fazer essas coisas, tá ligado? Eu tenho que ter 3 bolas pra fazer as coisas, porque se fosse 2 eu não conseguiria. Basicamente isso. Acho que essas 2 palavras, elas definem esse 1 ano que eu passei aqui nos Estados Unidos. Eu vim sozinho pra cá e hoje eu me encontro em uma situação um pouco, já que favorável. Eu já tenho minhas coisas, tenho um emprego bacana. Isso são coisas que nos dê a estabilidade, né? Eu acho que quanto mais trabalho, quanto mais força de vontade você põe em uma coisa, com quanto mais vontade você trabalha, e quando você deseja uma coisa muito, as coisas acontecem. Tudo no seu tempo. Hoje talvez seja o dia mais importante da minha vida nos Estados Unidos, no mundo. Desde que eu nasci, não sei. Talvez seja um dia importante hoje. Burger King no bar. As pessoas geralmente ficam me perguntando: ah, me conta seus objetivos aí pra não sei quando e não sei o que. Cara, eu sempre fui apaixonado pelos meus vídeos, por fazer vídeos. Eu sabia que alguma hora, alguma coisa ia acontecer. Já tava acontecendo. O YouTube hoje já me dá uma renda bacana. O que aconteceu? Esse rapaz que me mandou o áudio aí no WhatsApp, o rapaz que eu tô indo encontrar agora, o nome dele é Moisa. Ele é de São Paulo, ele tem uma empresa, uma produtora de vídeo, né? Então ele já trabalhou com Emicida, trabalhou com André Pili, já ele tinha uma empresa com André Pili. E esses caras estão desenvolvendo um projeto muito foda lá no Vale do Silício, lá na Califórnia. E tá toda uma equipe lá, inclusive até o André Pili vai pra lá. Ele me convidou pra fazer parte da produtora deles lá na Califórnia, porque ele viu um vídeo meu e gostou muito do jeito que eu conto as histórias. Se eu quiser ir, eu não vou ter que pagar aluguel, porque eu já vou ter uma acomodação lá, não vou ter que pagar por comida, vai ter um salário, né? Então, eu basicamente recebi uma proposta de emprego do outro lado do país pra fazer a coisa que eu mais amo fazer nesse mundo. Será que eu tô bem? Eu tô muito feliz. Eu contei pro meu pai ontem que não importa o que aconteça, se eu ficar, eu tô bem, porque eu gosto do meu trabalho hoje. E se eu ir, eu tô melhor ainda.
Então, fazer o quê, né? Um salve pro povo aí, mano. Salve! Salve quebrada! Salve quebrada, meu irmão. Não é assim, amor, não? Aqui nos equipamentos profissionais do barulho. Vai. Chama. Essa aqui é a 7R e essa é a 7S. Essa, né? É a 7S. Como tá a noite, né, mano? Pra noite a 7S é mais indicada. É isso mesmo, começando mais um aqui, ó. E hoje com um cara especial. Cara que conhece tudo de Nova York, tá aqui já há um tempão, tá uns vídeos top, depois eu vou deixar aqui pra vocês conferirem lá, mas mano, Patrick Lopes. Tamo junto, quebrada. Salve! É isso, a gente vai dar um rolê aí, ele vai me mostrar um pouquinho da cidade, a gente tomar uns amigos dele também. E vamos ver, mano, tamo aqui fechando negócio. Fechando negócio, de repente, não é só brincadeira não, né? É, jogador caro, mano, tem que vir aqui pra negociar, entendeu? É tipo o Neymar, tem que ir lá pra negociar, né? Estamos aqui de volta pra casa, né? Sem comer a mulher do chefe, né? Aí, ó, o maluco saiu do hotel, fechou o bagulho, deixou aberto, tá tudo aqui, né? Tá tudo aí. Você não grava, mano, tinha mais nem a cama. Nem nada, nem a tinta da parede, os caras... Chegando ia ter o quarto, tem um buraco. Tem um buraco, tá ligado? Um buraco e o chão. Seguidores do Patrick. Então, mano, tô aqui em Nova York hoje, diretamente da Califórnia, diretamente do Vale do Silício. Pra trocar ideia com esse rapaz aí, ó. E é o seguinte, a gente veio aqui pra começar uma parceria, entendeu? Num projeto muito grandioso que tá acontecendo na Califórnia, Los Angeles, São Francisco e Santa Clara. Vim roubar ele um pouquinho de vocês aí pra um projeto, mas eu prometo que eu devolvo. É só um empréstimo. O cara, mano, me recebeu da melhor maneira possível, tá ligado? Tipo, isso foi foda. Já me sinto brother da família, conheci os amigos também. Só gente fina, mano, melhor qualidade no bagulho. E agora tem uma outra galera esperando o Patrick lá do outro lado também. E agora vocês vão acompanhar uma nova jornada do menino. Já tem uma data? Já temos uma data. Dia 18 de março, é a data. Aguardem o vlog depois do dia 18 de março, porque esse vai ser... Esse aí já vai ser registrado em 4K, meu amigo. Tamo junto. Prazerzaço, mano. Prazer, muito obrigado pela oportunidade. Muitos projetos a virem aí. É, agora, mano, agora é só tudo... voar, moleque. Agora daqui pra onde? Pra Marte, entendeu? É tipo Elon Musk agora. Foi. Da era, mano. Tamo junto. É nóis, valeu, mano. Eu já me despedi do mano, tá ligado? Digo pra vocês que esse é um novo recomeço da minha história aqui nos Estados Unidos. É uma nova jornada que eu estou prestes a embarcar. Fico eternamente grato a essa oportunidade que eu estou tendo. A gente esclarecer um pouco mais as coisas hoje, como é que vai ser. Ele meio que já disse pra vocês como é que vai ser. A gente tem um projeto lá na Califórnia que eu vou estar revelando mais pra frente. E eu vou ficar responsável por contar a história de um bando de brasileiros que foram pro Vale do Silício montar um startup. E eu vou ser encarregado de contar essa história. Eu acabei descobrindo que teve um atentado aqui nessa estação, quando a gente estava vindo, vocês viram aí? Teve um atentado, um cara se jogou na linha, infelizmente. Travou o metrô, todo mundo teve que descer, mó B.O. da porra, tá ligado? Mas enfim, agora eu vou pra casa, vou ver se eu como alguma coisa e... Tudo na paz, tudo tranquilo. Acabei de falar com o meu roommate sobre as coisas, tá tudo certo, já tá tudo... Falei a data mais ou menos que a gente vai ser entre o dia 18 e o dia 20 que eu vou estar saindo. Então a gente vai, nesses dias agora, eu vou buscar bastante alguém pra vir morar aqui.
Os móveis vão estar à venda, a televisão vai ficar, a cama vai ficar tudo, essa mesa vai ficar. Basicamente, praticamente tudo vai ficar. Só não vou levar os de móveis assim, vai ficar mesmo. Televisão, só vou levar meu videogame, pá, minhas luzes, minhas coisas, né? Meus posters, minhas luzes e tal. Eu tô muito feliz, né? Tô muito feliz, cara. Tô realmente, não tem nem palavras pra descrever. Acho que quando você luta por alguma coisa e você procura algo, quando você acha alguma coisa que você quer fazer, que você quer fazer do resto da sua vida, você simplesmente faz isso e até surgiu uma oportunidade. E agora é uma fase nova, uma fase de aprender com os grandes. Essa é a primeira vez que eu vou entrar a fundo, assim, nesse negócio de vídeos. Porque eu sempre fiz vídeos pra mim só. A galera deve estar muito perguntando uma questão de visto e tudo mais. Questão de visto eles vão resolver lá, eles têm advogado. Provavelmente vai fazer uma transferência de visto, eu não sei como é que vai funcionar. Vou deixar essa parte na mão deles, não quero me preocupar com isso, só quero me preocupar aproveitar essa jornada, né? Tamo junto, em breve estaremos aí nos holofotes. Aproveitar meu dia.